Bem, amigos da Rede Globo, Luiz Roberto, Reginaldo Leme, Luciano Burti, você vai ficar conhecendo o que está acontecendo na Fórmula 1 até o final. Agora nós estamos aqui, daqui a pouco teremos a última partida, a última chance para o técnico Filipão preparar o time para a estreia no próximo dia 15. A seleção brasileira já está em campo e nós vamos já à execução dos hinos nacionais de Brasil e de França. E aqui, estou aqui. Bom, Casagrande. Tudo bem? Parceiro, na boa? Beleza. Tranquilo? Tranquilo. O jogo vai ser bom? Vai ser bom, ó. Tem tudo pra ser bom. Vai terminar esse tabu de 21 anos? Tem que terminar, né? Já tem uma semana de treinamento, acho que agora pode ser melhor. Vamos lá, vamos ouvir o hino pra daqui a pouco a gente conversar com o nosso comentarista convidado, Ronaldo. Aí o hino francês, vamos lá. Cresceu. Aí, portanto, a exibição da Marseleza, o hino francês, belíssimo, a torcida francesa marca presença nesta fantástica Arena do Grêmio, estádio excepcional, e vamos ao hino nacional brasileiro. Nacional brasileiro, tem um cara do meu lado, velho parceiro, já deve estar se sentindo mais à vontade hoje. Então, beleza, mais uma vez, Ronaldo, o nosso comentarista convidado, que deve ter se lembrado de muitos filmes passaram na sua cabeça nesse instante, tantas vezes que você cantou esse hino com vontade, defendendo a seleção brasileira. Boa tarde, Galvão, boa tarde a todos. Realmente é um momento muito especial para o jogador que está ali. Antes de entrar em campo, dá aquele friozinho na barriga, mas ali já está motivado e concentrado para enfrentar o adversário. É a pergunta que eu fiz para o Casagrande, para você, você acha que termina o tabu de 21 anos? Eu acho que sim, o Brasil vem de um bom primeiro tempo no jogo da semana passada. Então vamos. E eu tenho fé que hoje vai sair vencedor. No meio dessa gritaria toda, desse estádio maravilhoso, acho que eu ouvi a voz do Tino Marques e ele deve estar com o técnico Filipão. É isso, Tino? Exatamente, Galvão. Estamos aqui com o técnico da seleção brasileira, que acabou sendo surpreendido um pouco com a escalação da França, Felipe, em relação à programação que vocês tinham. Isso causa alguma reordenação no time do Brasil ou não? Causa uma reorganização tática, porque pelos últimos dois ou três jogos que nós vimos observando, hoje reforça um setor de meio, joga com um sistema um pouquinho diferente e faz com que a nossa equipe tenha que ter muita calma, personalidade para trabalhar a bola, porque o que eles pretendem, normalmente com aqueles jogadores aí fechados, um 4-5-1, é trabalhar muito a bola e irritar a nossa equipe, cometer aqueles erros pelo meio que
dão os contra-ataques. Poucas vezes a gente vê um treinador no estádio ser tão aplaudido, ovacionado como você quando entrou aqui. É natural por ser Porto Alegre, Grêmio? Não é natural, mas é normal por tudo aquilo que eu já vivi com o Grêmio aqui em Porto Alegre, pelo ambiente que tenho também com os dirigentes, com as pessoas do Internacional e com os torcedores. Aliás, eu, sendo um gaúcho, esperava sim essa recepção e vou tentar agradar a todos. Muito boa sorte, Galvão. Muito bem, boa sorte, portanto, para o Filipão. Olha aí, por um mundo sem armas, sem drogas, sem violência, racismo, é o tema social da Copa do Mundo, da FIFA 2014, serve para a Copa das Confederações, serve para o nosso dia a dia. Um mundo sem armas, sem drogas e sem racismo, serve para o nosso dia a dia. Olha, falando da Arena do Grêmio, espetacular, não está na Copa das Confederações, não está na Copa do Mundo, poderia estar em qualquer Copa do Mundo de qualquer país. Parabéns à diretoria do Grêmio, parabéns à comunidade gremista, parabéns à metade azul do Rio Grande por esse estádio absolutamente espetacular, confortável, com conforto, com tudo. Vamos lá para as escalações, vamos lá para a seleção brasileira, vamos ver o que é isso que o Filipão disse, que a surpresa do time da França, muito defensivo mesmo. Aí o time do Brasil, vamos embora. Júlio César é o goleiro número 1. A linha dos quatro zagueiros traz Daniel Alves. Ao lado dele vai aparecer o capitão Thiago Silva. Depois, Davi Luiz e na esquerda, Marcelo. Única alteração em relação ao time que começou o jogo contra a Inglaterra. No meio campo nós temos Luiz Gustavo. Aí o Paulinho. Depois o Oscar. Na frente nós vamos ter o Neymar jogando pela direita, pelo meio. Vamos ter o Fred e o Hulk na esquerda. O técnico é Luiz Felipe Scolari. O jogo está por começar. Ficou a sensação de que melhora a escalação da França a gente colocar ali no rodapé para acompanhar depois. Aí está a seleção brasileira. Só esclarecer rapidinho, Galvão. Vamos lá, diga. O que fez o Felipão mudar um pouco os planos é a escalação do Guilavogui, que é um volantão típico ali, primeiro jogador de meio campo. São três jogadores de marcação, ele esperava um atacante a mais no time da França. É, ele vai vir com três volantes mesmo, se assunto para o Casagrande e para o Ronaldo daqui a pouco. Arnaldo César Coelho. A arbitragem é peruana. Você conhece o árbitro? A gente vai botar o nome dele já, tá ele aí, ó. Conheço, o Vitor Carrilho. Peruano, tem 37 anos, ele é pré-selecionado para a próxima Copa. Ele estará indo para a Turquia na sexta-feira para apitar o Sub-20. É um árbitro bom, de cara fechada, de pouca conversa. A pergunta é a seguinte, é juiz por uma grandeza de um Brasil e França? É, ainda não tem muita experiência, mas o jogo de hoje não deve ser um jogo difícil. É um jogo de festa, de confraternização. Muito bem, a bola vai rolar já. E nós vamos curtir ao mesmo tempo, vamos dizer o que está acontecendo na Fórmula 1, no total de 70 voltas, você está acompanhando. O Vettel é o primeiro, o Hamilton é o segundo, o Weber é o terceiro. Felipe Massa está na 12ª posição. Ele foi por uma segunda parada de pneus, por isso perde posições. Aqui a bola vai rolar já. Vamos botar aí embaixo no seu televisor a escalação da seleção da França para que você possa acompanhar e para que possa ver. Então, olha lá. O goleiro Lloris, até aí tudo bem. Debuchy, Rami, Sacco e Mathieu. Normal, os zagueiros. Guilavogui, Cabaye, Matuidi. Três volantes mesmo. Mais o Valbuena que volta atrás. Benzema e Payet apenas na frente. O Didier Deschamps, de triste lembrança. Estava aquela final de 98. Aliás, dizia antes no Jornal Nacional, essa geração não tem nenhuma culpa nesse cartório, né? Não tem nada a ver com as derrotas em Copa do Mundo, as eliminações. Aí, autoriza o árbitro. E rola a bola. Eu dizia com as eliminações do Brasil em 86. A final em 98, depois em 2006. A não ser nossos comentaristas, né? Casagrande e Ronaldo, eles estavam nessas três. O caso em uma, Ronaldo em duas. Nas três vezes que ficamos nas últimas Copas do Mundo. E aí, a tentativa do Hulk pela esquerda. Vamos ver a posição do time da França, já com um uniforme um pouco diferente, azul mais claro, olha o Lloris. O Fred foi para cima dele, que é isso, goleiro? Vai tomar o primeiro gol, Neymar, cortou, brigou, goleiro fora da área, abusou o Lloris. E o Brasil teve a grande chance do gol. Aí o Hulk jogando pela esquerda, apertou na marcação em cima dele, Debuchy.
E com isso, olha que a graça que ele fez. Ele saiu do Fred e depois foi para cima do Neymar. O Neymar tinha que ter batido ali de esquerda. Dava para ter aí em casa grande, dava para ter tentado de esquerda ali. Mete pro gol, vai que se vai pro gol entrava, porque não tinha ninguém. Era rapidamente ali, quando ele tomou a bola do goleiro, a jogada certa era bater de esquerda. Aí vem o time da França, sob as vaias da torcida brasileira. Digamos assim, camisas do Grêmio, é claro, algumas camisas vermelhas do Internacional, legal na casa do Grêmio. Mas a maioria de camisas em verde e amarelo, ainda vem o Brasil para ataque. Daniel Alves vai pela direita. A marcação lá em cima dele. Cortada no meio. Por lá chegou o Fred na primeira finalização. A bola foi para fora. O Fred tem muito nome no futebol francês. Jogou no Olympique de Lyon durante muito tempo. Foi artilheiro por lá. Foi campeão junto com o time que tinha como grande líder o Juninho. Mas tinha Christian. Eram tantos brasileiros. E o Fred foi um grande artilheiro por lá. E tinha esse goleiro aí. Era companheiro dele no Rio. Aí vai o Lohri para a cobrança. São os primeiros movimentos. Olha, há 21 anos o Brasil não ganha da França. A França vem espantando mesmo para cima do futebol brasileiro. Vem atormentando o futebol brasileiro. Hoje é dia de espantar essa assombração. A França vem de uma derrota de 1 a 0 para o Uruguai no meio de semana. Jogando no Estádio Centenário em Montevideo. Toca a bola na defesa do time do Brasil. Capitão Thiago Silva, que é estrela do futebol francês, joga no campeão, no Paris Saint-Germain. Identificando esse número meia dúzia, Caballé. Mas o toque à frente, tenta sair o time da França. Matuidi, que é companheiro do Thiago Silva. A França vem um ataque pela esquerda, tentativa de cruzamento, o Daniel fez o corte, a bola foi pela linha de fundo. É escanteio para a seleção da França. 55 mil ingressos foram colocados à venda. Está lotado, está bonito. A linda arena do Grêmio. É realmente um espetáculo à parte. Você está vendo o Sacô, Mathieu, são jogadores bons de cabeça, zagueiros. A bola fechada, Júlio César pegou na boa. É dele. Já saiu jogando com o Neymar, já chegou o primeiro tranco para cima dele. Aí você está vendo o Neymar, e quem está na marcação dele é o Debuchy. Como tantos franceses, ele joga no futebol inglês, joga no Newcastle. Não é time de ponta, mas joga lá pelo futebol inglês, o lateral direito o Debuchy. Aí o Brasil começa, a bola vem para Marcelo. Já olhou o Oscar, tentou enfiada, pegou muito forte na bola. Ela foi direto pela linha de fundo. Fiquei com a sensação de que não saiu pela linha de fundo, saiu pela linha lateral. Então a lateral para o time da França, lá juntinho da bandeira de escanteio. Passamos aí dos 4 minutos. Nesse primeiro tempo, o Brasil já teve 2 oportunidades. Uma saída louca do goleiro Lloris. E depois uma finalização do Fred. Davi Luiz deu duro lá. Em cima dele, Valbuena. Aí Marcelo. Aí trabalha Thiago Silva. O lançamento do Luiz Gustavo, tentou o trabalho para Neymar, ajeitou no braço. A bola ia passando, ajeitou no braço esquerdo. O helicóptero passa aqui por cima e faz um barulho danado. Você viu aí como o Neymar ajeitou ali no braço esquerdo. O Filipão pede para o Hulk e o Neymar jogarem bem abertos para espalhar mesmo o time no campo. Aí o lançamento para frente, Marcelo chega de cabeça. Faz o corte. A bola chega no Neymar. Não dá moleza lá o Debuchy. Olha lá, o jogador fortão. Chegou duro, batendo firme. Neymar, falta espaço. Casagrande, será que esse é o objetivo da França? Como dizia o Filipão, entrou para tirar o espaço do time do Brasil.
Sem dúvida, a intenção do time da França é diminuir o espaço, evitar que o Brasil encoste e faça uma tabela, que sempre foi o ponto forte do futebol brasileiro, é a característica mais forte que o Brasil tem mesmo, desde sempre, que é a aproximação e a tabela. Aí os franceses vêm para ataque, ou pelo menos a tentativa do Benzema, que é a grande estrela do time. Jogador do Real Madrid, a falta cometida. Falta cometida em cima do Marcelo. Benzema é companheiro de Marcelo no Real Madrid, mas não foi ele que deixou o pé, não. O Valbuena que deixou o pé ali, ele é Mathieu Valbuena. Os franceses o chamam de Valbuena, mas a origem espanhola dele, Valbuena. Aí ele aí tocando na bola. O corte foi feito, o Paulinho fez o corte. O Brasil insiste em brigar pela bola. É a França quem domina. Valbuena de novo. Aqui o Payet. Fazendo o corte para o meio, posição de impedimento. O Davi Luiz deu o passo para frente na hora certa. Arnaldo, não há o que discutir. Me parece a marcação do bandeira número 1, Johnny Bossio. É, você vai ver na repetição, no momento do passe, o Davi Luiz sai um pouquinho e coloca o jogador em posição ilegal. Impedimento bem marcado. É a saída certa, né? Esse é no momento exato, antes do passe, ele deu o passo à frente e deixou impedido o jogador francês. Aí o Davi Luiz. São os primeiros movimentos, passamos dos 7 minutos, 0-0 Brasil e França. 1992. 21 anos sem uma vitória contra a França. É coisa, amigo. E 3 confrontos em Copa do Mundo, 3 vezes. Quartas de final, nos pênaltis em 68, na final de 98. Quartas de final com gol de Thierry Henry. Em 2006, mas lá vem o Brasil chegando na boa, Hulk tocou para trás. Sacou, meteu a cabeça para fazer o corte. Vem tocando o time brasileiro, pertinho da estreia. Alô, Brasil, está de Mané Garrincha. Aí. Super lotado, vai ser uma grande festa em Brasília, no estádio Mané Garrincha. A abertura oficial da Copa das Confederações no próximo sábado, Brasil e Japão. Primeira seleção a conquistar no campo a vaga para a Copa do Mundo de 2014. Nesse momento estão na Copa Brasil e Japão. Os outros estão todos na batalha, a França inclusive, numa posição difícil. O Davi chegou batendo muito forte por trás ali. Se o juiz quisesse, Arnaldo, podia dar até um cartãozinho amarelo para ele, ou não? Eu acho que o cartão amarelo era bom, bem aplicado. Veio do lado de cá do campo, deu um pontapé por trás do Benzema. Já estão os dois às turras dentro da grande área no momento do tiro de canto. Portanto, o árbitro tinha que chamar, chegar junto. Não deu amarelo, mas advertiu de forma verbal. Aí você está vendo o Luiz Gustavo, e agora é o Paulinho que aparece ali. Os dois volantes, os homens que fazem a marcação, mas iniciam as jogadas no time brasileiro. Debuchy faz o toque para frente. Valbuena, a bola passa por ele. No toque rápido, o time francês vem chegando, vem com perigo. A enfiada de bola, subiu a bandeira de novo. Ronaldo, eles estão tocando a bola com coragem, cara. Vem tocando de primeiro, botaram meio campo e a defesa do Brasil meio que na roda ali, mas estava completamente impedido o Caballé. A gente percebe uma diferença técnica muito grande desse time da França com o time da Inglaterra, né? Um time que vai sair para o jogo, com jogadores com muita habilidade no meio do campo, e vai ser um jogo mais difícil do que foi aquele contra a Inglaterra. Será? Aí o susto é grande, aquele acabou empatado, o Brasil estava perdendo. Ou será que hoje é dia de quebrar o tabu? Aí a França. Payet. Thiago Silva, o capitão brasileiro, chega para fazer o corte. O Brasil sai com a bola limpa ali pelo meio. Chegou no Oscar. O Hulk lá pela direita, onde ele rende mais, porque ele corta para o meio para trabalhar a perna esquerda. Filipão já mudou em relação ao começo. A França recupera a posse de bola. Gui Lavogui foi quem errou por ali. Aí a França recupera a posse de bola. Faz o trabalho. Valbuena. Muita gente pode estar estranhando aí a ausência do Ribéry, que estava naquele jogo de 2006, que o Ronaldo também estava, na Copa da Alemanha, que acabou de ser campeão da Liga dos Campeões, jogando pelo Bayern de Munique.
ao lado do Benzema, são os dois jogadores mais famosos. Depois o Mauro Naves vai explicar o que está acontecendo com o Ribéry. Acho que ele está meio descontente, porque faz tempo que ele não tem jogado por aí. O Mauro Naves vai explicar já, assim que puder. Aí vem a seleção da França, a jogada é boa, a jogada é limpa, não há impedimento. Olha, estão deixando entrar com Casagrande. Está tendo muita facilidade para entrar tocando ali na defesa do Brasil. Está facilidade. Eu concordo com o Ronaldo. O time da França toca muito bem a bola. É um time que sabe jogar, envolve o adversário. Vem sempre que tem a possibilidade, pelo menos nesse 15 minutos aí, nesse início do jogo. Sempre que a seleção da França pega a bola, ela envolve a seleção brasileira no meio-campo e na defesa também. Nas eliminatórias para a Copa, a França estava na frente da Espanha, que a Espanha conseguiu uma vitória em cima da França no estado de França, em Paris, onde foi aquela final de 98. Agora está um ponto atrás. Então pode ser que vá para a repescagem, mas também caiu na chave da Espanha. E agora foi o vez do Luiz Gustavo chegando ali, mostrando as travas da chuteira ali nas pernas do jogador francês. O juiz deixou correr. Lançamento nas costas do Marcelo. A bola corre demais. Foi pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para a seleção brasileira. 0-0. Primeiro tempo. 0-0. Brasil e França. Direto de Porto Alegre. Galvão. Diga lá, Mauro. Boa tarde. Boa tarde a todos. Você se lembra que a França foi muito mal na Copa da África. Brigas. No último jogo não houve nem treino. Vamos esperar o Neymar aí. Vamos lá, porque o Neymar resolveu partir pela esquerda. Foi para cima do Debuchy. Fez o cruzamento. A bola não chegou no Hulk, no meio do caminho, Mathieu apareceu para fazer o corte. Esse é o número 3, Mathieu. Joga no futebol espanhol, joga no Valência. Assim como o futebol brasileiro, os franceses são espalhados por todas as partes da Europa, nos principais centros. Aí toca a bola o time brasileiro. Daqui a pouquinho o Mauro Naves vai explicar, porque teve realmente uma briga feia. E por isso que o Ribéry não está aí nessa seleção. A falta foi marcada contra o Brasil. Diga lá, Mauro Naves. Boa tarde a você. Boa tarde. Pois é, não. Na Copa foi muita confusão. A delegação... O time se negou a treinar antes do último jogo. Foi eliminado pelo Uruguai, etc. Ribéry brigou e tal. A coisa já apazigou. Nesse momento, Galvão, que o Benzema pega essa bola. Nesse momento, o Benzema partiu pela direita. Vai para cima da marcação do Davi Luiz. Ele prende bola. Ele bate forte de perna esquerda. Bateu. A bola explodiu nas costas do Marcelo. O Brasil tenta sair. Ali no meio, o toque foi de Guilavogui. Ela chega para Payet. Paulo... O time brasileiro chega junto, divide duro a bola. Mas já o Mauro Naves termina a história. Davi Luiz chegou, para mim chegou cortando com a mão, Arnaldo. Para mim chegou cortando com a mão esquerda. E o assistente levantou. E o time brasileiro está chegando atrasado nas bolas divididas e chegando com faltas duras. O juiz daqui a pouco vai aplicar um cartão. Ele ia passando da linha da bola. Olha lá. Chegou, tocou com o braço esquerdo, ainda fez falta para o senhor do Valbuena. Nesse momento o Brasil tem 5 faltas cometidas contra 2 faltas da França. Vem bola na área brasileira. São 5 jogadores franceses por lá. São 6 do Brasil na marcação. E outra vez deu França na bola. E quem chegou foi Guilavogui para fazer o toque de cabeça. O volantão apareceu ali chegando. Olha lá. A bola passou pelo Fred, que era o cara da marcação dessa bola. Passou pelo Paulinho. E o Guilavogui chegou para fazer o toque de cabeça. Vamos lá, Mauro Naves. Então... Resumindo, Galvão, o momento é bom, sim, tá tudo em paz, mas o Ribéry ganhou tudo esse ano, alegou cansaço, e como eram 2 amistosos, ele pediu para não vir, mas vai voltar pro time, é a grande estrela ainda, e o time com isso passa por um processo de renovação. Estão sendo convocados cada vez mais jogadores que atuam no futebol francês. Mas tá tudo em paz, sim, viu, Galvão? Um pouco como a seleção brasileira também, com alguns jogadores que jogam no futebol brasileiro, e um processo de renovação. Aí Thiago Silva faz o toque para Neymar. Marcelo abriu pela esquerda. Eles serão rivais no futebol espanhol. Marcelo no Real Madrid. Neymar no Barcelona. Partiu Neymar. Faz o domínio. Corte por baixo de Guilavogui. A bola chega no Luiz Gustavo. Começa tudo lá atrás outra vez com o Davi Luiz. Daí para Thiago Silva. Daniel. Paulinho aparece. Ele prefere o toque na frente para ninguém. Tentava o contato com o Oscar. Ficou reclamando da falta. O juiz não deu. A França faz o domínio. Vamos passando aí dos 15 minutos.
neste primeiro tempo no 0-0, um jogo que não é fácil não para a seleção brasileira. Na Fórmula 1, o Vettel segue na liderança, o Felipe Massa na décima posição, ele que largou em 16º. Aí Thiago Silva faz o toque para Paulinho. A gente fica sempre esperando a presença do Paulinho um pouquinho mais à frente. Lançamento para Neymar, posição legal. Foi atropelado, pediu a falta. O Fred ergueu os braços, o árbitro foi na dele. Aí o peruano Victor Carrillo, como disse o Arnaldo, faz cara feio, não gosta muito de conversa. Marcou a falta em cima do Neymar. Eu pergunto, Arnaldo, isso pode, não pode? Foi falta, não foi? Não pode, a imagem é clara. O Neymar parava para matar a bola, aí o zagueiro francês veio com tudo, deu uma trombada por trás e o árbitro marcou. Debuchy, braço esquerdo nas costas do Neymar. Primeira grande oportunidade aí para a seleção brasileira, tem bons cobradores. Se você estivesse na lateral do campo, Ronaldo, fosse o técnico, gritava para quem bater? Ah, eu, ou o Neymar ou o Hulk, ali, os dois jogadores. O Neymar talvez mais colocado e o Hulk soltando uma bomba ali no canto do goleiro mesmo. O Marcelo levou ali uma ordem do Felipão, o Marcelo estava aqui junto à linha lateral, levou uma ordem do Felipão ali e falou no ouvido do Neymar a jogada que deve ser executada. Neymar bate de pé direito, Hulk bate de perna esquerda, os dois estão perto da bola conversando, levando um papo. O Thiago Silva está por ali, o Davi Luiz também bate forte, já desistiu, parece ser Neymar mesmo, hein? Vamos ver, ou Neymar ou Hulk, quem é que vai para a cobrança? 17 minutos, pode pintar o gol brasileiro, partiu o Hulk, saiu, lá vem Neymar, jogou no meio da barreira. Tentou bater com capricho, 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 bateu fraco na bola, a bola bateu no peito do jogador francês. Aí o corte. E lá vem a França de novo. Vamos para 18 minutos do primeiro tempo, 0-0. O Payet, a bola batida atrás para Júlio César, o jogo não para. A bola dificilmente sai. Chega o Neymar, dá duro para cima de Guilavogui. E por trás fez a falta no Guilavogui. Globo, a gente se liga em você. Volkswagen, linha Rally Track. Topa qualquer diversão. Você está vendo o Neymar fazendo ali cara feia? Como a gente disse agora há pouco, o Vettel está em primeiro, o Massa está na décima posição, o Vettel é o primeiro, o Hamilton é o segundo, o Alonso é o terceiro. E o Felipe Massa está na décima posição. Essa é a situação de momento na Fórmula 1 do Grande Prêmio do Canadá. E o Brasil toca a bola no ataque. Vem a defesa para começar de novo, vem para Davi Luiz. Abertura para Marcelo. Outra vez Davi Luiz. Aí o time francês se fecha naquilo que o Filipão estava chamando de 4-5-1. Não sei se é bem isso não, meus comentaristas vão falar já já. O Hulk na jogada dele. Por isso que eu acho que ele tem que jogar pela direita ali, Casagrande, porque ele puxa para a perna esquerda para bater de esquerda. Ele jogando pela esquerda, se ele puxar para a direita, ele não bate. Outro dia ele deu um centro de letra, porque não tem perna direita. É a jogada que ele tem, é a posição que ele gosta de jogar. É um jogador que saindo daquela posição do lado direito, né, para ele cortar para o meio, ele fica muito previsível. Ele tem dificuldade com a perna direita, ele não tem muita habilidade ali com a perna direita. Ele só rende ali daquele lado mesmo, tentando clarear para o chute de longa distância. Aí vai tocando o time do Brasil. Vamos nos aproximando dos 20 minutos. Nesse primeiro tempo, Porto Alegre, Arena do Grêmio, direto para você curtir em todo o Brasil. Alô, Brasília, seleção brasileira, amanhã. O jogador se representa em Goiânia. A partir de quinta vai estar em Brasília e no próximo sábado às 16h, horário oficial de Brasília. Brasil e Japão, abertura oficial da Copa das Confederações. E você, claro, curtindo tudo na Globo. Aí Davi Luiz. Faz abertura para o Marcelo. Vem Neymar. Agora sim tem só um na frente, quatro zagueiros e mais cinco na marcação. Neymar, vem buscar. Tem dificuldade o Brasil para achar o espaço. Ele toca bem para o Fred. Foi pro chão, se jogou, não houve nada.
E aí a França. Tentando sair jogando. Benzema deu o toque errado. Não é a dele, né? O negócio dele é finalizar. Quis tocar de primeira. Ronaldo, como é que faz para achar o espaço aí? Qual é o segredo? Eu acho que tem que ter muita paciência, né? Tocar bem a bola. O Brasil está fazendo isso bem, mas eu acho que no último passe tem que ter ainda mais um momento lúcido de esperar o momento certo, né? De encontrar o espaço ideal para entrar na área adversária. Ali a falta. O Luiz foi bom. A jogada foi bem aproveitada. Olha o Hulk como partiu. Fez até. Deu até um grito de dor ali. Mas ele conseguiu pegar. Arnaldo, ele fez duas faltas, uma com a perna direita, outra com a perna esquerda. A esquerda foi pior, porque ele pisou no tornozelo e o juiz marcou a falta. O melhor assistente que levantou, que estava mais próximo, e o juiz confirmou. Ali o Hulk vai para a cobrança, ele virou o cobrador. Inclusive parece que vai bater até escanteio, pelo menos nos treinos. O Filipão estava treinando isso para liberar o Neymar para uma sobra. Aí o Hulk jogou para a área. Loris saiu para fazer a defesa. Thiago, Brasil tenta botar pressão no ataque. De cabeça quem cortou foi Sacou. Aí Guilavogui. Toca a bola o time francês. Já chegou no Valbuena. Tentou sair pelo meio. Deu bem o bote ali, Thiago Silva, para fazer o corte. Neymar briga pela bola. Guilavogui. O Brasil tenta recuperar o jogo. Fica esquisito, fica feio. Todo mundo apanhou da bola por ali. E lá vem a França, ó. E eles vêm achando espaço com muito mais facilidade que o Brasil. Arriscando a batida, Júlio César fez a defesa. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, vamos juntos colorir o Brasil. A Fórmula 1 vai definindo suas posições. Felipe Massa continua na décima posição. Nesse momento ele está colado no Raikkonen, que é o nono colocado. E o Alonso está em terceiro, colado no Hamilton, para brigar pela segunda posição. A liderança fácil na frente de Sebastian Vettel, que vai aumentando a vantagem no campeonato mundial. Aí o Brasil toca o Oscar, que apareceu muito no primeiro tempo no jogo contra a Inglaterra, e aparece pouco hoje nesse jogo. Agora ele vem buscar, ele tem a responsabilidade de ser o organizador do time aí pelo meio. Mas o toque lá pela direita, Hulk. O Matias não foi para a marcação, tentou tocar, tocou mal, mas muito mal, deu de graça. Ali o Oscar briga, sacou. Cabaye. Mas o toque de lado, Debuchy. Outra vez o Caballé, bola na frente, Benzema pela direita, Valbuena, Marcelo vai, ele volta no Caballé. Aí mais atrás sacou. Mathieu. O lateral esquerdo faz a abertura e a França toca a bola, o Brasil cerca. Aí a sobra brasileira, tem que tentar sair mais rápido. Aí o Marcelo. Faz o corte para cima do Caballé. Isso, tem que arriscar um pouquinho mais. Tem que tentar impor sua habilidade no time do Brasil. Está muito burocrático. Aí Neymar tentou a jogada. O toque de primeira. Isso, vai embora. Para cima do Debuchy. Na perna esquerda, cortou. Chamou para dançar, botou na frente. Tentou Marcelo, jogou na fogueira para o Marcelo. Atrombado, o juiz disse que não foi nada. Disse que não aconteceu nada. Disse que não houve falta, não houve toque, não houve nada. Nem toque na bola. Portanto, apenas tiro de meta. A gente confirma aí. Mas fiquei com a sensação que o último toque foi do jogador francês, Arnaldo. Houve o toque do jogador francês para fora, você vai ver na repetição aí. Não houve a falta, mas foi tiro de canto. Teria sido tiro de canto, o árbitro estava em cima, ele resolveu assumir a responsabilidade. Vamos ver como é que está a posse de bola, vamos ver finalizações, isso conta um pouquinho, sempre os números ajudam a contar a história do jogo. O Brasil tem 62%, a França tem 38%. Essa é a sensação que a França podia ter mais posse de bola, tantas vezes chegou. Finalizações, três para cada lado. Sacou de cabeça. Vamos aí, passando dos 25 minutos, 0 a 0, Brasil e França, não tem jogo fácil, sentiu Neymar.
sentiu ali o tornozelo esquerdo. A entrada por Galvão. Trás ficou sentindo. Neymar, diga casa. A seleção brasileira tem mais posse de bola, mas não é porque domina a partida, é porque tem mais dificuldade em furar o bloqueio da seleção da França. Então fica tocando a bola de um lado para o outro, tentando achar um espaço para quebrar o bloqueio. Já a França tem uma posse de bola menor, porque ela está tendo mais facilidade de envolver o time do Brasil e chega mais rapidamente ao ataque. Eu acho que a seleção da França está jogando melhor aqui. Aí o lançamento na frente para o Hulk, a sobra para o Fred, ajeitou, ele é sempre perigoso, ficou pedindo toque. Reclama muito o Brasil, joga pouco no ataque. Loris. Aí a bola batida para frente. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar uma imagem assim que a bola sair, vamos mostrar uma imagem da Fórmula 1, uma imagem de um cara que está brigando pelo título. Nesse momento ele é o vice-líder do campeonato. Já a gente recupera essa imagem para você curtir. A cobrança ali é para o Marcelo. Agora há pouco apareceu ali a imagem. A pegada que o Debuchy deu em cima do Neymar rasgou a meia dele na altura ali da batata da perna, ou da panturrilha, como você quiser chamar. E o Brasil vem lá pela direita. Hulk tenta. Matuidi fez o corte. Brasil insiste. Rami bateu na bola. Sobra do Luiz Gustavo. Insiste pela direita, mas ninguém encosta. Fica sozinho, Hulk. Foi para a linha de fundo. E contrariando as expectativas, soltou uma bomba de perna direita. Ele puxou para a perna que não é boa. Não quis nem saber. Meteu o pé de perna direita ali. E o Sacô fez o corte. Vem Brasil, cruzamento. A chance. Agora, capricha Neymar. Bateu em cima do Guilavogui. Se lamenta, ele faz um gesto. Será que ele queria um toque? Bota pressão o time do Brasil. 27 minutos e o Brasil finalmente bota pressão para cima da França. Volta todo atrás do time francês. Aí vem cobrança. Luiz Gustavo, Paulinho, Davi Luiz, Thiago Silva e Fred. Esses é que esperam. Cruzamento vem muito forte. A bola faz a curva, vai pela linha de fundo. Vamos embora, vamos para a Fórmula 1. Vamos mostrar aqui a Fórmula 1. No momento em que Fernando Alonso, ele vai aí pode abrir a asa nesse ponto. Ele vai, menos resistência do ar, bota de lado. Fernando Alonso é cirúrgico para fazer esse tipo de ultrapassagem, faz ultrapassagem em cima do Hamilton. Vettel é o primeiro, Alonso é o segundo e o Felipe Massa passou o Sutil e passou para a nona posição. Está na nona posição o Felipe Massa, que largou em 16º, faz uma boa corrida de recuperação. Arnaldo, cartão amarelo. Cartão amarelo ao Davi Luiz por essa entrada violenta e desnecessário. O jogador está de costas. Cartão amarelo de graça. Davi Luiz está perdendo a cabeça facilmente. Joga muito duro. Entrou muito duro por trás em cima do Payet, que fica ali caindo. Globo, a gente se liga em você. Itaú, o banco da Copa do Mundo é brasileiro. Aí você está revendo o lance. O Marcelo do a nona posição, porque o Sutil teve uma obrigação de passar pelo box numa punição e por isso ele continua coladinho no Raikkonen. Ele está brigando ali, está 20º atrás do Raikkonen para brigar pela 8ª posição. E fica caído, entrou realmente. Entrada muito violenta, não precisava, viu, Davi Luiz? Entrada muito violenta por trás, em cima do Payet. Ronaldo, você concorda com o Casagrande quando diz que a França está jogando melhor que o Brasil? Eu acho que a França está sendo mais objetiva, chegando muito mais rápido ao gol da seleção brasileira. Mas uma coisa me chama a atenção sobre o Oscar, que no jogo passado ele jogou mais pela direita e o Hulk pela esquerda. E hoje a gente está vendo ele mais pelo meio, chegando no ataque. A gente entende como uma grande necessidade do Filipão ainda conhecer o grupo do Brasil, né, para realmente ajustar o time da maneira que ele quer. Aí o cruzamento, vem bola para a área. Thiago Silva tira de cabeça. O técnico dificilmente mexe no intervalo, né? Vamos ver se o Filipão, ele mexeu no último jogo. Soltou o time. Vamos ver se ele faz alguma coisa. O Marcelo parte com a bola dominada. Neymar pela esquerda. Hulk pelo meio. Oscar cai lá pela direita. O lançamento é para ele. Ele vai para cima do Mathieu. Olha só. Todo mundo que pega a bola ali fica isolado. Só ali o cruzamento.
Neymar fechou pelo meio, finalmente levou perigo a seleção brasileira, mas é que o Oscar achou espaço para cima do Matias, tirou o cruzamento. O Neymar chega, o Debuchy chegou dividindo com ele, a torcedora levou as mãos à cabeça. O Neymar ficou pedindo escanteio, o juiz não deu. Casagrande, estou reparando aqui uma coisa, seja o Oscar, seja o Hulk, quem cai lá pela direita, o Daniel não está, ninguém está chegando para ajudar. Não tem aquela jogada de três no canto, no flanco do campo, o cara fica sozinho ali. É, não está tendo a triangulação, nem pelo lado direito, nem pelo lado esquerdo, né? Talvez pela dificuldade que o time da França tá fazendo, dificultando o envolvimento do Brasil. Mas eu também estou estranhando esse tipo de jogada. O Daniel sempre passa, o Marcelo também passa bastante, e hoje eles estão meio fechados. O Ronaldo, normalmente seria o Daniel chegando lá em um volante, ou o Luiz Gustavo, o Oscar chegando lá, e pelo outro lado o Paulinho chegando com o Marcelo, o time está preso. Acho que temos que aproveitar principalmente as melhores características de cada jogador, né? Pode dizer, pode completar. É, as características ofensivas do Daniel e do Marcelo são ótimas. Eles são jogadores habilidosos que chegam com facilidade no ataque. E a gente tem que aproveitar isso mais. A tentativa agora é exatamente do Marcelo, que apareceu perto do Neymar. Dois jogadores de extrema habilidade. Deu certo no lance. Neymar evitou a saída. Tocou no Marcelo. Tentou o toque pelo meio. Chegou! De qualquer maneira, sacou. Encheu pela bola. Meteu pela linha de lado. É lateral para a seleção da França. Você viu lá o número 5, sacou. Jogador do Paris Saint-Germain. E aí o Brasil chega. Davi Luiz. Falta nele. Malandro, ele deixou o corpo para tomar trombada. Ele que deixou o corpo e tomou a trombada. O árbitro marcou na sequência. Vamos ter o Domingão do Faustão. E o forró é o ritmo desse domingo na dança dos famosos. Cinco homens famosos dançando coladinho no domingão. Um deles vai para a repescagem depois das emoções de Brasil e França. Meu amigo Fausto Silva e as atrações do Domingão do Faustão. A torcida aplaude, tenta incentivar a seleção brasileira. Marcelo de longe, rola a bola pela direita. Daniel chegou, agora sim, tocou no Oscar. Olha o cruzamento. A bola vai pela linha de fundo, depois do corte do saco. Bastou o Oscar chegar junto ali, o Daniel chegar junto do Oscar, que abriu o espaço para fazer o cruzamento. E aí vem bola na área. Tentativa brasileira, bate no Davi, fica esquisito, volta no Oscar. O Hulk encosta por ali, ele vai tentar a finta para cima do Payet. O corte foi feito em lateral para a seleção brasileira. Davi Luiz. Aí curtiu uma de lateral direito por lá. Ficou meio estranho o time brasileiro em campo. E agora o corte é do Brasil. E o lateral é para a França. Globo, a gente se liga em você. Brahma, imagina a festa. Aí lateral. Para a seleção da França. Vamos botar o nosso GPS aí para funcionar. A gente saber quem é do Brasil que mais está correndo. Às vezes está correndo certo, porque às vezes corre muito, Ronaldo, e não resolve. Às vezes corre pouco e resolve. Essa é uma tecnologia fantástica nos jogos, né, Galvão? No Real Madrid tinha isso e muitas das vezes eu sofri com esses dados, né? Porque eu era o que menos corria, mas decidi os jogos. Né? Era o que menos corria, mas era o que mais fazia o gol. Ué. Era o mais importante. Fazer o gol. Felipe Massa fez a ultrapassagem em cima do Raikkonen na penúltima volta, abrindo a última volta na oitava posição, largou em 16º, chega em 8º e a Fórmula 1 vai chegar a seu final com mais uma vitória do Vettel, com Alonso em 2º, com Hamilton em 3º. A França está indo para o ataque, olha o cruzamento e você está vendo o momento da ultrapassagem do Felipe. Olha como arriscou. Deu um lado externo para ele, o Raikkonen, ele tirou para fazer ultrapassagem, linda ultrapassagem no finalzinho ali, para ganhar a 8ª posição, acaba fazendo uma boa corrida de recuperação e o Vettel vem para a bandeirada, vem para a vitória, você vai vendo futebol, você vai vendo Fórmula 1, você vai curtindo tudo. Nós estamos mostrando ao vivo, erguendo o punho esquerdo, Sebastian Vettel é a última volta, Vettel em primeiro, Alonso em 2º, Hamilton em 3º. Weber em 4º, Rosberg em 5º, Werner em 6º, de resto em 7º, Felipe Massa na 8ª posição, olha a bandeirada, venceu de novo e pela primeira vez
A equipe do Vettel consegue uma vitória do Canadá e ele abre mais vantagem. Ainda na Fórmula 1. Aí vem o Brasil com o Oscar. Jogou para a área. Fred tocou de caixinha pelo peito. Fred. Bola para ajeitar. Dois especialistas. Aquela ali, o centroavante fica pedindo aquela bola para ajeitar no peito e virar pro gol. Não fica, casa? Fica. Eu, na minha característica alta, assim, gostaria... Se o zagueiro estivesse atrás, seria até melhor. Porque me apoiaria, bataria no peito e virava pro gol. Acho que era o que o Fred tinha que fazer. E você, Ronaldo? Ali tentava esse cabeceio para o parceiro ou tentava definir? Não, o Casagrande viu um detalhe muito importante. Ele não sentiu o zagueiro atrás dele e é uma referência para o atacante. Aí, vocês querem mais o quê? Dois especialistas da posição, lançamento para o Oscar. Loris saiu do gol para fazer a defesa. 36 minutos. E o Raikkonen hoje... Ele se iguala ao Schumacher com 24 corridas seguidas na zona de pontuação. Grande Kimi Raikkonen. Notícias da Fórmula 1. Lá vem a França. A marcação aperta por ali, melhora um pouco a marcação o time do Brasil. Ou seja, o Schumacher vai tendo o recorde ameaçado. Porque na próxima corrida, no Grande Prêmio da Inglaterra, o Raikkonen chega entre os 10. Bate o recorde definitivamente no Schumacher. Aí vem a França, bola batida para o gol. Saiu à direita do gol do Júlio César. Apenas tiro de meta para o Brasil. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, carinho, esse é o nosso jeitinho. Já nós vamos pedir ajuda ao nosso amigo internauta que sempre colabora em nossas transmissões, mandando suas perguntas ou suas opiniões pela página de esporte, pela página de futebol da Globo na internet, já. Aí toca a bola o time francês, 0-0 no primeiro tempo. A torcida, por enquanto, não está reclamando da seleção brasileira, não. E parte a França lá pela esquerda. Matias saiu para o apoio, tocou para o meio. Paulinho chega na marcação, a bola bate nas costas dele. E o Júlio César sai do gol. Qual é a pergunta do nosso amigo internauta? Vamos ver. Vamos ver qual é a pergunta do nosso amigo internauta. E ver de onde vem. É o Davidson de Mariana, Minas Gerais. Alô, Minas Gerais. Será que o Jô foi a melhor opção para o lugar do Leandro Damião? Lembrando que o Leandro Damião sentiu uma contusão no treino anteontem. Está fora da Copa das Confederações. E o atleticano Jô foi convocado para o lugar dele. Casagrande, Ronaldo, os dois. Eu acho que sim, o Júlio estava fazendo uma bela campanha no Atlético Mineiro, tanto na Libertadores como no Campeonato. No Campeonato Mineiro, ano passado, no Campeonato Brasileiro também. Eu acho que foi a melhor opção. Eu achei até que ele seria convocado na primeira convocação, já na definitiva. Aí vem o Brasil para o ataque. Arriscou. Por lá, o Oscar pegou o lado externo da bola, o lado externo do Pella, pegou o efeito contrário, abriu o efeito, a bola foi para fora, apenas tiro de meta para a França. E você, Ronaldo? Acho que foi uma ótima opção, uma boa escolha. Ele tá jogando muito bem, tem sido decisivo nos jogos com o Atlético Mineiro, fazendo uma boa dupla de ataque com o Ronaldinho Gaúcho e o Bernard. Então foi uma boa escolha. E mantém aquele jeito do Filipão jogar com o centroavante de referência e forte, caso o Fred não possa estar ele ali para essa reposição na seleção brasileira. Aí toca a bola o time do Brasil. A bola bem enfiada na frente. Oscar tentou, demorou um pouquinho. Guilavogui chegou para o corte. Eu vou dizer uma coisa, se o Filipão está otimista, se eu disse que ele estava preocupado com a escalação do Guilavogui, ele tinha razão, o cara está jogando uma barbaridade. Ele vai para ataque, ele marca, ele chega, ele já quase fez gol de cabeça. 22 anos apenas, Bobão. Você está vendo aí o Fred? E lá vem cruzamento no escanteio, o Brasil tenta, o corte é feito, a sobra é brasileira. Legal, Hulk, pé na direita, do jeito que ela chegou, ele meteu o pé na bola. E dava a impressão que ela tinha rumo meio certo, hein? E tá certo, quantas bolas o Brasil chutou a gol? Tem que chutar, né? Aí o último toque foi do jogador brasileiro, apenas Galvão. Tiro de meta para a seleção da França, diga lá. Não foi só o Guilavogui, que foi a novidade, né? Se eles assistiram muito o jogo contra o Uruguai, estão aqui
oito jogadores que não começaram a partida contra o Uruguai. Ou seja, guardou mesmo o que tinha de melhor nesse grupo que veio para esse jogo contra o Brasil. Apenas três estão em campo aí e começaram o jogo contra o Uruguai. Ou seja, uma outra França. É evidente que ele não olhou só esse jogo contra o Uruguai, mas esse último não serve de base, não. E aí vem o time francês. Muito se falou de uma coincidência, claro que o Filipão já tem o maior número de jogos, acabou sentindo o Daniel Alves ali, ele fica reclamando, sentiu o pé direito. Quando o Filipão assumiu a seleção para a campanha de 2002, ele estreou com uma derrota fora do Brasil. E depois o segundo jogo foi em Porto Alegre, no antigo Estádio Olímpico, mas sempre o estádio do Grêmio, e conseguiu a vitória do segundo jogo dele no Brasil. Então, não é o caso agora, que já jogou contra a seleção chilena em Belo Horizonte, mas a primeira vitória do Brasil nessa nova fase poderia surgir em Porto Alegre e no campo do Grêmio, só que não é mais Olímpico, agora é belíssima a arena do Grêmio. Muito se falou isso, o torcedor gremista principalmente falava disso o tempo todo, tomara que aconteça. Cruzamento, Fred de cabeça. Subiu bonito o Fred para tocar de cabeça, a bola que veio lá do Daniel Alves. Mostrando ali a pinta do artilheiro, né? Tocando ali de cabeça, ele se lamentando. Aí você vê o Hugo Lloris. O goleiro que hoje joga no futebol inglês. Globo, a gente se liga em você. Vivo, seleção, cobertura, qualidade e torcida. Tem tudo aqui. Aí o Brasil saindo no seu campo de defesa. O Brasil tem o dobro das finalizações, mas o placar segue em 0-0. Você viu ali os números, 8 contra 4. Aí vem chegando o Marcelo, agora tem espaço. Cruzamento. Faltando tocar para alguém. Ele meteu para o meio da área. E aí ela chegou no Sacô, que fez ali o corte. Mas melhorou o Brasil no finalzinho do segundo tempo. Não foi o primeiro tempo contra a Inglaterra. Quem sabe a surpresa. A história não muda um pouco, né? O Brasil não joga mais e consegue o resultado vitorioso no segundo tempo. Aí vem cruzamento, bola para a área. Matias tirou de cabeça, voltou no Hulk. Puxou para a perna direita, tira o cruzamento. Gui Lavogui. E a falta brasileira do Arnaldo César Coelho. Falha aí do baixinho, árbitro peruano Victor Carrillo. Tranquilo, aplicou o cartão amarelo corretamente ao Davi Luiz, está segurando o jogo, um jogo de poucas faltas, mas faltas duras. Aí a França vai tocando a bola ali atrás, vamos a 43:30, quanto tempo ele vai dar de acréscimo, Arnaldo? Um minuto. O Arnaldo falou das faltas, 9 faltas do Brasil, 6 faltas da França. Vamos ver se ele vai cravar um minuto de acréscimo no primeiro. Começam as primeiras vaias na nova arena do Grêmio. O torcedor tá louco para ficar de bem com a seleção, né? Para dizer a verdade é isso. A conversa aumenta, a discussão aumenta, vai pegando o jeito, vai pegando o clima. Mas o torcedor tá louco para ficar de bem com a seleção. Tá precisando de uma exibição, de um resultado, de uma grande vitória. Aí Marcelo, enfiada de bola, sacou, tirou. Sobra brasileira. Quem sabe agora Marcelo meteu pra área. Neymar, a bola passou por ele, ela veio forte. Olha, o Fred não quis participar. Ficou com medo de estar em posição de impedimento, saiu do lance. O Marcelo chegou, soltou o pé, o Neymar entrou de carrinho, era encostar na bola e fazer o gol. E a sorte é que o Bandeirinha levantou a bandeira, não sei de quem ele marcou o impedimento. Do Fred. Aí ia dar confusão. Do Fred, porque o Fred chegou a quase botar o pé na bola e tirou. Então ele deve ter entendido que o Fred participou do lance. Se ele vai na bola e tira o pé em cima da hora, não. No mínimo ele chama a atenção da zaga. É, mas a bola era nítida para o lado esquerdo. Mas acredito que ele tenha dado o impedimento lá do Neymar, lá na direita, que se deu, errou. Ali não podia, que ele estava atrás da linha da bola. Ah lá, o Arnaldo acertou mais uma. Tem tabela, rapaz. Eles se entendem antes do jogo. Tem tabela, um minuto de acréscimo. Aí vai sair do time brasileiro, passamos dos 45, ele prometeu o jogo até 46. 0 para o Brasil, 0 para a França. O Brasil teve uma grande oportunidade agora, pertinho do final. Se a bola entra, ia dar uma confusão, que eu queria ver o Bandeira explicar o impedimento.
Aí vem cruzamento, o Brasil aperta no final. Chacon tirou de cabeça. Daniel faz abertura pela direita, ou tentativa de abertura. Era o Paulinho por lá, que pouco participa do jogo. Fica nessa posição, ele fica muito preso junto do Luiz Gustavo. Aí vem cruzamento, bola para a área, para o Fred, tentou. Quem tirou de cabeça foi Debuchy. O Brasil briga pela sobra de bola, contra-ataque do time francês. Ia tentar. Em cima dos 46, aponta o centro de campo, Victor Carrillo. Final do primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para a França. Continua a história. Desde novembro de 2009, o Brasil não ganha de um time campeão do mundo. E desde 92 não ganha da França. Será que tudo isso termina no segundo tempo? É o que nós vamos ver. Você vai ficar ligado aí acompanhando tudo na Globo. Já voltamos. Globo, a gente se liga em você. Bem, amigos da Rede Globo, vamos voltando à belíssima nova arena do Grêmio. Show! Toda ela em azul ali, mas as camisas são em muito maior número, em amarelo e verde, as cores do Brasil, mas é muito bonito. Eu repito, não está na Copa das Confederações, não está na Copa do Mundo, mas seria estádio para estar em qualquer Copa do Mundo, em qualquer país. Agora nós vamos fazer o pronto para voltar, o árbitro está aí, está todo mundo pronto para voltar, os times estão em campo e já vamos tentar saber de Tino Marcos e de Mauro Naves se temos alguma mudança para esse segundo tempo. O Filipão mexeu no intervalo, mas técnico não é de mexer no intervalo, não. Não tem técnico que gosta de mexer no intervalo. Diga lá, Tino. Ele até mexeu no último jogo, né? Tirou o Felipe Luiz, colocou o Marcelo, mas dessa vez não. Os mesmos 11 jogadores. E o mesmo acontece com a França, para ter uma ideia, né, Galvão, da diferença que estão encarando Uruguai e Brasil. Contra o Uruguai foram 5 alterações. Vamos ver hoje se a França vai se alterar tanto. Vai autorizar o árbitro, a bola vai rolar para o reinício do jogo no segundo tempo. Aí autoriza o árbitro. 0 para o Brasil, 0 para a França. E repito, nenhuma vitória sobre nenhum time campeão mundial desde novembro de 2009. 3 anos e meio, maior jejum da história do futebol brasileiro. E 21 anos sem uma vitória em cima da França. Que seja hoje, para elevar o moral do time que estreia na Copa das Confederações. No próximo sábado, você ligado na Globo, 4 da tarde, horário oficial de Brasília. Alô, Brasília! Uma grande festa para a seleção brasileira, estádio Mané Garrincha, que é considerado um dos mais modernos do mundo. A seleção brasileira abrindo oficialmente a Copa das Confederações. Depois, no dia 19... Fortaleza, o Castelão, para Brasil e México. E no dia 22, a Nova Fonte Nova. Brasil e Itália. Festa na Bahia. E aí vem o Brasil com o Oscar. Faz o toque pelo meio. Paulinho aparece com o Fred, bem posicionado. O time bate pro gol, bate pro gol, Hulk, bate pro gol. Olha o Paulinho quando aparece. Será que é a ordem do Filipão, Casagrande, o Paulinho jogar mais atrás? Toda vez que o Paulinho aparece, no outro jogo foi a mesma coisa. Quando ele sai um pouquinho mais, aparece como ele aparece no Corinthians, ele acha alguma coisa. Não, eu acho que o Filipão coloca tanto o Luiz Gustavo como às vezes o Fernando para liberar o Paulinho. O Paulinho não encontrou esse jeito de apoiar no primeiro tempo. Encontrou agora. Aí lá vem a França com espaço para cima do Marcelo. A bola batida para o gol. Na rede pelo lado de fora. Júlio César caiu. Arriscou o Caballé. Tava na bola o Júlio. Tava na bola com a mão esquerda ali. A bola pega na rede pelo lado de fora. O Caballé se lamenta. O jogo começou quente, Ronaldo. É o que a gente espera, né, da seleção brasileira, né, que pressione muito e ataque bem e que conclua no gol adversário. Mas não podemos deixar espaço para o time adversário chegar também. Olha, o Marcelo, ele tocou bem pro Oscar. O Oscar deixou a bola passar. O Matias cortou. O juiz não deu falta, não. Luiz Gustavo, abertura. Neymar, pra cima dele, Neymar. Um contra um, Neymar. Isso, pra cima dele, bateu cruzado. Luiz
subiu para meter a mão esquerda na bola, mas a bola passou, o juiz disse que ele não tocou. Me parece Casagrande com o Neymar, quando tá um contra um, ele tem que ir para cima, amigo. Pedala, passa o pé em cima da bola, toca por trás da perna, aquilo que ele sabe fazer. É, ele tem que ir para, ele tem que ir para cima mesmo. E o Neymar não conseguiu até hoje fazer uma partida, principalmente em relação a dribles, a jogadas individuais, como ele faz no Santos. Talvez, não acredito mais que seja a timidez da seleção, ele já está habituado, acho que falta mais confiança mesmo. Sinto uma diferença aí, o Filipão botou o time marcando a saída de bola da França. O time mordeu essa saída de bola da França ali. Vamos ver se é isso mesmo. Olha a França com mais dificuldade de tocar. A bola chega ali atrás e não sacou. Matias aberto aqui pela esquerda. Ele começa pelo meio. Começa com Matuidi. Aí Caballé. Faz a abertura. Marcelo chega. Faz o corte. A bola vai pela linha de lado e lateral para a seleção francesa. São os primeiros movimentos do segundo tempo. Passamos de 3 minutos. 0 para o Brasil, 0 para a França. E a gente fica falando de números de Brasil e França. Esse jogo, inclusive, ele é um pelo ataque francês. Arrisca pelo meio. A bola batida. Júlio César olhou na finalização do Payet. Você está vendo aí o Payet, a bola foi para fora. Porque eu dizia o seguinte, olha, o Brasil e França já se enfrentaram 14 vezes com 5 vitórias para cada lado e 4 empates. Então é um tira-teima, né? Para ver quem leva a vantagem. A maior vitória do Brasil, a maior vitória da França, Ronaldo, foi aquela, final 3-0. A maior vitória do Brasil contra a França também foi Copa do Mundo. Essa é boa de lembrar, 58, 5-2 para cima da França com um show de Pelé. Acho que a minha geração piorou muito essa estatística, Galvão. Não, mas foi... É isso, imagina, sua geração não é a Copa do Mundo. Amigo. Sua geração, você participou de 3 Copas do Mundo. Você conseguiu vitória em 2 e uma final, que é isso. É, mas principalmente nesse confronto com a França mesmo, que sempre tive muita dificuldade. Com a França sempre foi muito difícil nesses últimos tempos. Mas vem o Brasil para ataque. Vem com o Marcelo, pela esquerda, tocou nas costas ali do Oscar. Ele tentava o contato com o Oscar, tocou errado. Aí o habilidoso Valbuena faz o toque, Brasil toma! O Hulk sentiu. O problema é que o Hulk chegou na bola para levar vantagem. Olha só, isso é lance para cartão, Arnaldo. Isso não pode, porque o Sacô deixou a perna para atingir o Hulk ali. O Hulk em direção ao gol, inclusive. Ah, foi um passe errado da defesa francesa. O jogador do brasileiro pega a bola e o francês, que está pedindo desculpas nesse momento, deu uma tipo canelada, não foi nem com a sola. Portanto, não é lance para cartão amarelo, mas era falta. Mas foi bem prudente. Mas era falta, né? Era falta sim, o juiz não deu. Então tá bom. Isso foi um pisão, isso dói demais. Isso daí, mas não é grave, é só um pisão. Mas foi falta, né? Aí Marcelo, vai para cima da marcação, tenta a linha de fundo, tenta o cruzamento, o corte vem por baixo. A marcação é dura e o juiz deu bola dividida para irritação do Marcelo, para irritação do Neymar, para irritação de todo mundo. Vamos ver. Tiro de canto. É só olhar a direção da bola. Se a bola vai para o lado de lá, dá tiro de canto que você não erra. Já é a terceira nessa circunstância. Você disse que ele era bom, né? Aí vem a França, de novo, pelo meio. Bola rolada. Valbuena. Dá o bote ali o Brasil, até o Oscar está na marcação, ele começa mais atrás, começa com o Matuidi. A inversão pela esquerda, recebe Mathieu. O último toque agora do jogador francês, ou ele vai dar escanteio? Ou foi o toque do brasileiro? Thiago Silva chegava na bola, a bola dividida. Ele entendeu o toque do capitão brasileiro, então é escanteio que favorece a seleção da França. A torcida vai ali atrás do gol, os franceses trazem os zagueiros para o ataque. Subiu o Rami, o número 4, ele é bom de cabeça, olha o cruzamento, Júlio César. Foi de mão trocada, a bola passou, ele não alcançou, ela foi pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para a seleção brasileira. Aí a menininha no colo do papai. As famílias, o jogo da seleção brasileira tem sempre uma torcida diferente, vem as famílias. Tem gente que nunca viu seleção brasileira, que faz questão. A torcida, olha, o aplauso, ó. É uma torcida um pouco diferente, mas é aquilo que eu digo, o torcedor tá doido para gritar um gol. E se apaixonar pela seleção brasileira. É lateral para o Brasil no campo de ataque.
Aí, Oscar. Hulk tentou a jogada, o campo acabou, foi pela linha de fundo. Quando eu digo torcedor, acho que podia incluir a gente, né, Casagrande? Também todo mundo tá doido por uma vitória brasileira para se apaixonar pelo time. Não é só o torcedor não, né? O Casa, Ronaldo, Arnaldo, eu, você em casa. Todo mundo, tá todo mundo esperando essa vitória para se encantar mais com a seleção brasileira. Tá bom, já que estamos em época de Copa das Confederações, as seleções aí que estão em campo ganharam as quatro últimas, né? Duas França, depois duas seguidas Brasil. E lá vem o Brasil, com o Fred. Tocou pro meio. Olha o gol, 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 olha o gol. Recebeu do Fred, dominou, olhou para o goleiro, tirou do goleirão. Os reservas do aquecimento fazem a festa, a torcida grita, a torcida pula, a torcida está esperando uma grande vitória, um grande momento. Aí o Oscar ergue o dedo. E ele que é daqui, né? É da casa. Saiu do Grêmio para conquistar a Europa. Do Inter, perdão, para conquistar a Europa, daqui do Rio Grande do Sul, perdão, de Porto Alegre. Mas hoje eu dizia, tem camisa vermelha, tem camisa azul, tem camisa do Brasil. O Brasil vem com ataque de novo. Oscar 1-0 para o Brasil. Repito, 21 anos sem uma vitória em cima da França. 1 para o Brasil, 0 para a França. Começou bem o segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. E o Fred, que é sempre um artilheiro, serviu de garçom dessa vez. Casagrande, de vez em quando o centroavante tem que fazer isso. Então, foi aquilo que eu falei no intervalo. Eu achava que o Fred tinha que ter uma participação maior do que ele teve no primeiro tempo. E não podemos esperar só e se acostumar com a presença do Fred fazendo o gol, né? Ele fica sumido do jogo, de repente ele faz o gol. O centroavante participa mais, chama a atenção do zagueiro, abre um pouco a defesa, foi o que ele fez agora. Aí o lançamento para a direita. O Brasil tenta um para o Brasil. Aí o lançamento, lá vem o Brasil de novo. E quase que o Oscar faz o segundo dele, o Neymar tem por ali. Agora, de tudo isso fica uma questão. Vou deixar o Arnaldo meio que numa roubada aqui, porque todo mundo ficou contente com o gol, mas... Não houve uma falta no caminho, não, Arnaldo? Os jogadores franceses, depois do gol, reclamaram que o Luiz Gustavo, numa bola dividida, pegou o jogador francês pelas costas, houve de fato a falta, o juiz passou batido e dali saiu o gol do Brasil. Ou seja, começa a se complicar o árbitro Victor Carrillo do Peru, 1 para o Brasil, 0 para a França. O Oscar nasceu em Americana, no interior de São Paulo, como eu dizia daqui, porque ele saiu do Internacional de Porto Alegre, se fez famoso por aqui. É do interior de São Paulo. E a gente usa sempre o time de origem do jogador. Quando ele faz a fama, né? Fez no São Paulo, veio pra cá, mas saiu daqui pra Europa. Aí o Davi Luiz. Aí toca o time da França. Pelo São Paulo, o clube que o revelou, o Oscar jogou apenas 14 vezes. Depois aqui foi bicampeão gaúcho, campeão da Recopa. Fez mesmo o nome no Internacional. Por isso é que eu disse, no ato falho falei do Grêmio, mas na realidade ele se fez como grande jogador, se fez como jogador importante no Internacional de Porto Alegre, e de Porto Alegre saiu. Então, para conquistar a Europa e agora para fazer esse gol importante. Aí toca a bola a França ali pelo meio. O lançamento é cumprido, a bola vai muito forte e apenas lateral para a seleção brasileira. Arnaldo César Coelho aí para você, ó.
É, o Luiz Gustavo entrou por trás, empurrando, atingiu o jogador francês, o juiz passou batido, não deu a falta, e da falta saiu o gol. Esse lance aí, o Oscar não tem nada com isso. Mas realmente lá atrás, olha lá, isso é por isso é que eu disse, eu falava, porque tinha essa imagem que ele falava, ó, eu sou daqui, ó, que ele saiu do Internacional de Porto Alegre. Não é difícil de entender. Aí toca a bola o time francês. O lançamento vem para frente. E a França trabalha por lá. Aí recebe Mathieu. Vem para a jogada, Matuidi. Daniel. Toca atrás. Aí Marcelo recebe. E o Oscar que... A gente dizia que apareceu pouco no primeiro tempo, começa a brilhar no segundo tempo. E a falta que favorece a seleção brasileira em cima do Neymar, a gente fica esperando também, Casagrande, que brilhe um pouco mais o Neymar. Tá faltando esse brilho do Neymar. Vamos ver se agora dá tudo certo. Aí vem ele, toca de lado para Marcelo, aparece, cresce também no jogo, arrisca, bate pro gol, o Loris pegou. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, linha Rally Track. Topa qualquer diversão. Olha o cruzamento. Davi Luiz. Recebe o cumprimento do Júlio César. Mas o Júlio fez a defesa mais difícil dele no jogo. Numa finalização do Davi Luiz. Chegando ali para fazer o corte. Aí a França. Toca a bola pelo meio. Um para o Brasil, zero para a França. Patrídi. Deixa mais atrás. Payet. Fica um pouco mais com a posse de bola o time francês. A marcação chega, o Brasil se segura por ali. O toque de cabeça foi do Thiago. Paulinho faz o domínio, tenta arrancar, toca na frente para o Fred, perdeu. A bola chega no saco. Nenhuma alteração de lado a lado, apenas 1 a 0 para o Brasil. Aí, Mati. A bola passa pelo meio para Caballé. O Luiz Gustavo fica na marcação, Marcelo sai por lá. O próprio Marcelo é quem chega para fazer o corte. E tem espaço o time brasileiro. E tem espaço o Neymar. Hulk vai pelo meio. Fred mais pela direita. Um contra um, Neymar. É essa hora que você decide. Olha lá. Puxou. Bem para o meio. Tentou a finalização. Jogou por cima do gol. Ela foi pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para frente. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola. Vamos juntos colorir o Brasil. E aí sai a França outra vez pela direita. Chegando com perigo. Thiago Silva. Aí está sem posse de bola o time brasileiro. Os três atacantes estavam lá na frente. Ficou um vazio por ali. Pedi assim que a bola parar para o Casagrande Ronaldo. Analisar isso. Ficou muito claro agora os três, né? O Neymar, o Hulk e o Fred lá na frente, ficou um vazio ali. Eu acho que na hora que perde a posse de bola, a seleção brasileira tem que voltar rápido e se compactar para defender com pelo menos 10 jogadores atrás da linha da bola. Aí vem escanteio contra a seleção brasileira. Um para o Brasil, zero para a França. Aí a cobrança. Essa bola passou, essa passou. É a chamada, passou por todo mundo. De vez em quando dá uns brancos na defesa brasileira, casa. Dá, o Brasil, ele tá com uma... É, tava, antes estava difícil de fazer gol, difícil de vencer a partida, que não vence há um bom tempo.
E agora sem dificuldade quando fica em vantagem no jogo, né? Semana passada quando a Inglaterra aconteceu a mesma coisa. Fez o gol, aí a Inglaterra começou a apertar e o Brasil começou a dar espaço para se jogar. E é o que está acontecendo hoje contra a França. Tira uma, vai fazer duas alterações. Vão entrar Lucas e Fernando, Galvão. Oh, desculpa, Tino. Tá dizendo, perdão. Tava dizendo que a torcida está aplaudindo, tá vendo movimentação. Então o Tino confirma aqueles que entram. Lucas e Fernando. Duas alterações feitas também no jogo contra a Inglaterra. Vamos ver os jogadores que vão sair. Um para o Brasil, zero para a França. Segundo tempo. Vamos para 18 minutos. Já Fernando para marcação ali no meio. Lucas para jogar pela direita. Espero a velocidade que ele tem. Será que a França sai para o jogo? Para aumentar o contra-ataque brasileiro? Aí fica numa boa, aí vai dar espaço. O Brasil aperta a marcação, como agora que o Hulk tenta. O último toque foi do jogador brasileiro, ele pergunta, mas foi eu? Não gostou da marcação. Você está vendo aí, o Hulk e o Filipão estão conversando com os dois jogadores que ele vai colocar em campo. Olha o Filipão aí, prancheta na mão, conversando com os dois. Murtosa dá palpite, Parreira também fala, virou ali uma convenção de técnicos. Eu sou louco para perguntar isso. Falam um monte ali. Ronaldo, o jogador entra em campo, ele entra com tudo aquilo na cabeça ou ele entra para jogar o que ele acha que. Como é que tem que ser? Assim, poucas vezes eu fiquei nessa situação de banco de reserva e recebi uma orientação assim. Mas ali é só um posicionamento rápido e o resto ele já treinou no dia anterior, na semana anterior. Muito bem, vamos lá, Tino Marco, as alterações. Vai sair o autor do gol do Brasil, o Oscar, para a entrada do Fernando. É a primeira alteração anunciada. Vai sair o Oscar, a substituição é vaiada. Vai entrar também o Lucas, camisa 7, e vai sair o 19, Hulk. Hulk e Oscar estão fora. Essa era muito esperada, o Lucas no lugar do Hulk. Agora, no momento em que o Oscar fez o gol e brilhava no segundo tempo, Casagrande, a galera entende de futebol e não gostou. Ah, eu também não gostei. Ali seria normal ele tirar o Luiz Gustavo, colocar o Fernando para manter o mesmo esquema, o mesmo desenho tático que o Brasil está jogando no segundo tempo. Tirou para se fechar mais. Entendo também que está querendo uma vitória para passar confiança para os jogadores, mas calma, vamos fazer a coisa mais normal, a coisa mais óbvia que dá para se fazer. Não forçar tanto a barra. Com isso, só uma informação, Galvão, em relação ao Oscar, já há uma programação de tirá-lo realmente no decorrer do jogo. O Oscar é o jogador desse grupo que tem mais atuações ao longo da carreira, 71 jogos pelo Chelsea na última temporada. Mas o jogo com a Inglaterra, o Filipão dizia que está preocupado com o condicionamento físico dele. Olha o cruzamento, o Brasil chega! E é o Fred que sempre faz. Ficou com um grito de gol preso na garganta. Ajeitou, bateu, grande defesa do Hugo Lloris. E depois dividiu ali com o Neymar. Ronaldo, gostou da mexida? Eu gostei muito da atuação do Oscar no meio campo. Mais do que a atuação da semana passada, ele pela direita contra a Inglaterra. Mas eu tô gostando do time no segundo tempo, tá chegando mais e tá sendo mais objetivo. Agora, uma jogada do Fred que foi espetacular, né? Um controle rápido e definiu, uma pena que o goleiro estava ligado. Aí o árbitro, olha, agora vem do francês. O Valbuena reclamar que teria sido escanteio, o juiz, ele não olha pro bandeira não, cara, isso é uma responsabilidade para ele. Mas nessa jogada ali naquele canto esquerdo, é dele. Mas ele estava muito distante, ele deu sem convicção o tiro de meta. Para mim foi tiro de campo. Eu também fiquei com a sensação do escanteio, acho que ele errou de novo. Um para o Brasil, zero para a França. Arnaldo, me diga uma coisa, o juiz é caseiro ou não? Não, essa história de caseiro, o juiz que apita para o time da casa, antigamente era assim. Hoje em dia o árbitro é independente, não tem esse negócio de apitar para o time da casa não. Tem é muito. Aí toca a bola atrás do time do Brasil. Um para o Brasil, zero para a França.
Marcelo faz o toque na frente. Recebe de volta, apoia, faz grande segundo tempo. O Brasil vem chegando pelo meio. Houve desvio na defesa da França, a bola vai pela linha de fundo, é escanteio. Vamos aí, passando dos 22 minutos. Daqui a pouquinho. Em Domingão do Faustão e o Forró é o ritmo desse domingo na dança dos famosos. Cinco homens famosos dançando coladinho no Domingão do Faustão. Fausto Silva vem aí. Daqui a pouco, depois do jogo, Brasil e França, 1-0 Brasil. Vem bola para a área. Davi Luiz por lá. Olha o cruzamento. A bola não chega nele, o corte é feito. Paier tenta sair lá pela direita. Vai tentar recompor a defesa do time do Brasil. Paulo Bueno, Paier. Ela não tem mais a mesma liberdade, está marcando um pouco mais. O Ronaldo fez um sinal aqui, um gesto que eu entendi como... Você está achando que o Brasil está marcando mais na frente, Ronaldo? Não, está marcando mais na frente, mas o gesto que eu fiz era de aproximar mais também a defesa. Né? Diminuir o espaço. Diminuir o espaço para a França, ter pouco espaço para sair jogando. Mas está fazendo direitinho, eu estou gostando. É o chamado Casagrande, compactar o time, né? É. Ou como dizia Luiz Menotti, técnico argentino, campeão de 78, há que aticar, ou seja, tem que diminuir o espaço. Mas é isso, jogar compacto, dos 50 metros ali, você tem todos os jogadores do time distribuídos nesse espaço. Aí Davi Luiz faz o toque para o meio. Tá cheio de vontade, o Lucas partiu, bonita bola deixada para o Paulinho, ele aí na frente, saindo o Oscar, entrando. O Fernando Paulinho se solta mais, vai mais para frente, o goleiro faz a defesa. Globo, a gente se liga em você. Itaú, o banco da Copa do Mundo é brasileiro. E daqui a pouco nós vamos ter jogo. Três mudanças na França, Galvão. Vamos lá. Já entrou o número 11, o Grenier, saiu o número 12, Matuidi. Entrando o Grenier, portanto, número 11 no lugar do Matuidi, número 12. Lacazette, 14, saiu o Valbuena. Lacazette, tá aí 14 para a saída do Valbuena. E entrando o 9 agora, o Giroud, e saindo o Benzema. Isso é o Benzema que, aliás... deu a impressão até de que não entrou. E uma alteração prevista também na seleção brasileira, a saída do Fred, que ainda atua com um problema ali na costela, com um problema nas costas, resiste, mas joga sem problema. Entrando o Jô, que na sexta-feira fez o primeiro treino com esse grupo, já tem uma oportunidade. Aí, a grande chance, ele entra com tempo até de mostrar serviço. Entrando com 25 minutos deste segundo tempo, 1 para o Brasil, 0 para a França. Seria bom demais um segundo golzinho, né? Para não ficar com essa síndrome do não saber segurar o resultado. O Casagrande disse aí que quando o time faz, bota um gol na frente, parece que se assusta um pouco, né, Casa? É, o que é normal, né? Falta de confiança, a equipe tá se formando agora, aí, Casa. Vamos ver que o Marcelo vem, recebeu bem a bola, faz o cruzamento, corte feito por baixo. Chegou Rami para fazer o corte, se lamenta o Marcelo, tá aí o Rami. O número 3 que você viu, Mathieu, o goleiro. Luiz. Você viu lá o Luiz Gustavo indo para frente. Davi Luiz na área, também o Jô. Luiz Gustavo, olha o cruzamento, o corte feito. A sobra é brasileira. Jogadores do Brasil optaram lá. O Neymar e o Marcelo para ficar com a lateral. A cobrança de lateral. Então recomeça o time do Brasil. O Fernando toca na bola, parte da torcida do Grêmio. O jogador do Grêmio que aplaude cada vez que ele toca na bola. Aí Davi. Mais um toque atrás. O capitão Thiago Silva. O Fernando vai aparecer ali. Já recebeu, já tocou no Thiago. Tenta tirar o espaço, o time francês, o lançamento é forçado ali para frente. A bola vai pela linha de fundo. Perguntar aos nossos comentaristas aqui, 27 minutos é sempre um momento chave. O time que está ganhando tem uma tendência de se preocupar e não se expor, mas também é um momento em que se sair para cima e para fazer mais um, define tudo, né?
Eu acho que tá bem a seleção brasileira. Eu vi o último jogo e esse, e a gente já viu uma equipe competitiva. É lógico que a gente tem que levar em consideração a média de idade da seleção brasileira. São jogadores jovens, com pouca experiência internacional. Mas eu tô gostando muito da seleção brasileira. Vamos saber já do Casagrande se ele tá gostando também. Aí o toque lateral para o Brasil, diga lá, Casão. Não, eu tô gostando também, tá bem melhor do que semana passada. Semana passada já tinha sido um jogo, hoje tá jogando bem. Eu acho que tá faltando mesmo essa vitória. Vamos torcer que acabe o jogo com a vitória do Brasil, para eles adquirirem confiança e o hábito de vencer, né? Que tá faltando a seleção brasileira nesse momento, mas eu tô gostando do jogo. E acabar com essa coisa toda de 3 anos e meio sem ganhar um time importante e tantos anos sem ganhar da França, espantar tudo isso, a chegar com moral elevado no próximo sábado para enfrentar o Japão. O grupo do Brasil é complicado na Copa das Confederações. Tem Japão, tem México, que tem sido um adversário terrível para o Brasil. E depois a Itália, que é grande adversário, junto com a Argentina, são os maiores adversários do Brasil. Os grandes clássicos internacionais, falta que favorece o time brasileiro. Tempo vai passando, 1-0 para o Brasil. O árbitro marcando a falta ali, a falta cometida pelo Lacazette. Essa aí, ó. Foi falta ou não? Foi falta e foi puxado. Aí o goleiro Lohriz está preocupado. Daqui a pouco tem Fausto Silva e depois de Fausto Silva o Fantástico. As reportagens especiais, as notícias do Brasil e do mundo. Dando destaque, claro, a seleção brasileira. Lá vem cruzamento. Matias tirou de cabeça, sobra do Brasil. Daniel se enrolou um pouquinho. Perdeu um pouco de tempo. Mas ainda pode trabalhar aqui pela direita com o Lucas. Aí o menino recebe. Mas o toque mais atrás para Thiago. Todo na defesa. O time da França. O Brasil toca a bola. O Fernando. Outra vez o Thiago Silva. Valoriza a posse de bola o time brasileiro. Marcelo que se mandou para pôr inteiramente no segundo tempo, como o Ronaldo pediu no primeiro. Aí o Neymar. A torcida está louca para ver ele fazer isso. Ele fez 2 dribles ali, o torcedor já aplaudiu. Todo atrás do time francês e é o Brasil quem vence. 1-0 para a seleção brasileira. Aí tentando espantar esse fantasma que persegue o futebol brasileiro. 3 eliminações em últimos 3 confrontos de Copa do Mundo. 21 anos sem uma vitória em cima da França. Pode tudo terminar hoje por aqui. Vamos para 30 minutos deste segundo tempo na belíssima Nova Arena do Grêmio. 1-0 Brasil. O gol marcado pelo Oscar. Sábado, Brasil e Japão, 16h, horário oficial de Brasília. Você curte na Globo, abertura oficial da Copa das Confederações. Lá vem o time brasileiro, Neymar, a fim de jogo, toque errado, Matias corta. Recupera a posse de bola o Brasil. Aí o Thiago que momentaneamente troca de posição com o Davi Luiz. Marcelo botou na frente, a tentativa era no Jô. Fernando. A bola volta, no capitão Thiago. O Luiz Gustavo pode jogar com o Davi Luiz. Nesse momento, Davi Luiz é zagueiro pela direita, Thiago é zagueiro pela esquerda. O lançamento era para Marcelo, como ele é esperto. Ele saiu, não foi no jogador para ficar com a sobra da bola. Aí o Brasil toca a bola, Luiz Gustavo. A França fica esperando a chance do contra-ataque, né? Que essa altura é inteiramente dominada pelo time brasileiro. Lucas. Fica difícil achar o espaço, ele parte. Vai na velocidade, falta nele. Apitou Victor Carrillo. É falta que favorece a seleção brasileira. Você revê o lance aí, foi com o joelho em cima do jogador brasileiro. O Cabaye chegou ali cometendo a falta. O Brasil já tocou. Daniel. Lucas tenta. Fernando protege. A sobra do Daniel. Faz o toque de primeira do Paulinho para o Lucas. O Jô está na área. Neymar também pedindo. Cruzamento é por baixo. O Jô domina. Tenta o espaço. Tentou a enfiada de bola para o Marcelo, que subia lá pela esquerda. O corte foi feito. Olha o que os franceses querem. Contra-ataque. Davi Luiz aparece ali na recuperação. 31 minutos. E a torcida aplaude a seleção brasileira nesse momento. Já vamos ver o nosso amigo internauta. O Brasil saía tocando, apareceu Rami para fazer o corte atrás do goleiro Lohriz. Dessa vez não fez graça, não bateu para frente. O Brasil tenta marcar a saída de bola do time francês.
lateral do time francês, mas foi Cabaye que mexeu na bola. Chegou na direita, Debuchy. Começa mais atrás, sacou. A torcida se manifesta, bate palmas, grita Brasil, a França toca a bola, 1-0 Brasil. É importantíssimo esse resultado dessa vitória. É uma vitória para marcar uma virada, né, de uma fase ruim da seleção brasileira. Globo, a gente se liga em você. Brahma, imagina a festa. Você está revendo alguns lances do jogo. Você viu o Neymar sendo agarrado, você viu o Júlio César saindo do gol. Vai anoitecendo, vai escurecendo em Porto Alegre. A nova arena do Grêmio, repito, belíssima. Não está na Copa do Mundo, mas seria estádio para a Copa do Mundo em qualquer Copa, em qualquer país do mundo. Então, o Val Otter, o Luiz Felipe deixou claro que faria testes hoje, que era a última oportunidade, independentemente de como estivesse o jogo. Ele iria mudar. E aí, para definir o time para a estreia. E aí ficou a pergunta, esse time agora é melhor do que o que começou ou não? Pergunta feita para Casa Grande, para Ronaldo, eles respondem já. Que a França vem para o ataque. Tem que segurar esse resultado de qualquer maneira. Thiago Silva cortou. Qual é o time, Casa Grande? Esse aí ou o que começou? Não, eu gosto com o Lucas na direita e o Oscar jogando, né? O Oscar é um jogador imprescindível, acho que, para o esquema do Filipão, para o esquema da seleção brasileira. Um jogador criativo e que faz o gol. Então, para a tristeza de quem gosta do Hulk, o Casagrande tiraria o Hulk para colocar o Lucas. Mas deixaria o Oscar. E você, Ronaldo? Aí eu gosto da seleção como está começando os jogos, né? Esses últimos dois jogos. É bom ter o Lucas como opção, que ele pode entrar e incendiar o jogo. Mas é como eu falei anteriormente, eu acho que a seleção já mostra uma nova cara, um time competitivo enfrentando qualquer seleção de igual para igual. E aí vem a França para o ataque. Olha o cruzamento, a bola passa. Daniel vai fazer a marcação, vamos nos aproximar dos 35 minutos. Já a pergunta do nosso amigo internauta. Daqui a pouquinho nós vamos ter a pergunta do nosso amigo internauta. A seleção vai mexer mais uma vez. Está saindo Luiz Gustavo, camisa 17. Entrando Hernanes, camisa 8. Para ele, um jogo muito especial, porque o Hernanes em 2011 foi expulso, né, num pontapé que deu no Benzema, aquilo custou caro a ele, ele acabou ficando fora da seleção por muito tempo, e palavras dele, gostaria muito de reescrever essa história contra a mesma França. Então tá aí a oportunidade que ele tem nesses 10 minutos restantes, vamos ver exatamente aqui o tempo, vamos aí 10 minutos, mais aqueles 3 de acréscimo que o juiz vai dar pela tabela, né Arnaldo? 3? É um palpite, 3 minutos. A Copa das Confederações, que começa sábado, tem 10 árbitros inscritos para apitar. Nenhum brasileiro. O brasileiro Sandro Hitt está indo para o Mundial na Turquia. Estranho. E a maior atração é o inglês, aquele Howard Webb, que apitou a final da última Copa na África do Sul. Muito bem. Aí, lateral, a seleção brasileira. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, carinho, esse é o nosso jeitinho. Aí vem a França de novo para o ataque. Mathieu tenta, o Brasil se fecha, o Brasil quer esta vitória, o Brasil precisa dessa vitória. O time francês chega, Daniel vai na bola. Vinha saindo da posição de impedimento o jogador francês, com a noção exata de que vinha sair da posição de impedimento. Não foi na bola, deixou a bola passar. Esse que você está vendo aí, o Mathieu, que joga no Valência, e é tiro de meta para a seleção brasileira. Daqui a pouquinho, Gomis. Vai entrar Gomis. Na seleção da França, mais uma alteração. O torcedor brasileiro faz a festa. Cabaye está saindo. Vai sair do Cabaye para a entrada do Gomis. Entra Gomis, portanto, com o número 18. Está ele por aí. Daqui a pouquinho, Fausto Silva, o Domingão do Faustão, depois Fantástico. As reportagens especiais, as notícias do Brasil e do mundo. Destaque, por enquanto, para essa vitória da seleção brasileira. Lá vem Neymar, pela direita, encarou, foi para a linha de fundo, marcação em cima dele. Ele ficou com a linha de fundo e o francês ficou com a bola.
Aí sai tocando lá atrás. O time da França. E o tempo vai passando. 37 minutos. 1 a 0 Brasil. O gol marcado por Oscar. Daqui a pouquinho a pergunta do amigo internauta. Mathieu. Trabalha mais atrás. O Grenier, que foi um daqueles a entrar nesse segundo tempo, bastante alterado o time francês, também a seleção brasileira. A seleção francesa está disputando as eliminatórias na chave da Espanha, está um ponto atrás da Espanha. Se permanecer assim, vai ter que disputar a repescagem, corre o risco de não vir a Copa do Mundo no Brasil. Ainda tem muita coisa para acontecer. A África foi depois de uma repescagem muito polêmica contra a Irlanda, Galvão. Foi polêmica nisso. Faltam só 3 jogos. Se a Espanha não perder, não vai adiantar a França ganhar. É óbvio que não vai alcançar. E a chance é enorme disso acontecer. E realmente, a França ir para mais uma repescagem. A diferença foi no jogo na França com a vitória da Espanha em cima da França. Aí vem cruzamento, vem bola na área do Brasil. Quem é que sobe para tirar? Marcelo subiu para tirar. Rebote francês. E agora o contra-ataque. Agora ficou bom. Agora ficou bom. 4 contra 2. Cadê o segundo gol do Brasil? Vai perder um pouco de tempo. Lucas partiu. Daniel está ali. Neymar está pedindo. O lançamento é para ele. Ajeitou Neymar. Tocou para trás. Hernanes bateu. Agrediu o Benzema, pediu essa chance. O Filipão deu. O Neymar ajeitou, ele bateu de perna esquerda. Ela deu um beijinho na trave. E suavemente caiu ali dentro do gol do Loris. 2 para o Brasil. 0 para a França. O tempo vai passando. O Brasil vai se aproximando. De espanta de vez seus fantasmas. De 3 anos e meio sem vitórias em cima de um time campeão do mundo. De 21 anos sem vitória em cima da França. Esse Casagrande é meio difícil deixar fora do time. O tal do Hernanes. É difícil, é um jogador que bate bem de fora da área, tanto de direita como de esquerda, organiza bem o jogo. É um jogador que na minha seleção seria titular. Ronaldo, ele entrou contra a Inglaterra, meteu uma na trave, na sobra o Fred fez o gol. O cara entra e já sai arrebentando. Ele é um ótimo jogador, tem acompanhado o campeonato italiano, ele atuando pela Lazio e a gente já viu muito ele jogando pelo São Paulo, então sabemos da qualidade dele. É um jogador que... Olha a França, impedimento. Arnaldo César Coelho. Ele deu um impedimento e o juiz estava marcando quase que pênalti. Porque ele fiquei apavorado aqui. E você disse que o juiz era bom, complete, Ronaldo. É um jogador muito importante para ter no grupo. Para ter no grupo. Galvão, pela primeira vez, o Felipão vai colocar em prática um modelo, um tático que ele ensaiou durante a semana, que é a passagem do Davi Luiz para volante, entrando o Dante na zaga, formando a zaga com o Thiago Silva e saindo no meio-campo Paulinho. Ué, esse lembra do Edmilson no time do... Não, nessa seleção. Não, estou dizendo, isso eu sei, tio. Estou dizendo, eu me referi ao Ronaldo, que quando no pentacampeonato trabalhava com 3 zagueiros, um saindo de primeiro volante, tá certo, Ronaldo? Eu comentei isso semana passada, que ainda minha intuição dizia que o Filipão ainda queria testar a seleção brasileira com 3 zagueiros, né? Eu vi o jogo do Chelsea, o Davi Luiz jogando de cabeça de área e entrando muitas vezes como zagueiro. Então eu imaginei que ele queria testar assim. Ultimamente ele tem jogado mais de cabeça de área do que de zagueiro no time do Chelsea. Vamos ver aí nesse tempo que resta 2 para o Brasil. Um de Oscar, outro de Hernanes. Estava na hora de uma grande vitória. Globo, a gente se liga em você.
Vivo, seleção, cobertura, qualidade e torcida. Tem tudo aqui. Aí vem o Brasil de novo. 2 a 0 para o Brasil. Quer mais? A torcida também. Passamos aí de 42 minutos nesse segundo tempo. A bola ainda é brasileira. 2 a 0 Brasil. Daqui a pouco o Fausto Silva vai levar um papo com o amigo Faustão. Está feliz da vida, como todo torcedor brasileiro. E tem mais mexida. Filipão agora vai mexer. E tá certo, vai segurando o jogo. Uma forma de segurar o jogo também. Vai saindo Neymar para a entrada do Bernard. E sai vaiado Neymar. Hein? Vai saindo aí Neymar, por aplaudido por uns, vaiado por outros. Vai entrando o Bernard, 8,4 quilômetros o Neymar. Começaram algumas vaias, imediatamente outros torcedores aplaudiram. É um grande craque, é uma grande estrela. Ainda vai trazer muitas alegrias ao futebol brasileiro. Olha o cruzamento, bola para a área. A bola passou pelo Dante. A nova formação do Filipão. Dois zagueiros e um zagueiro como volante. E aí o Brasil tocando. Já já o amigo internauta. Vamos ver. Qual é a pergunta dele? Logo depois desse ataque brasileiro, dessa tentativa brasileira. Acho que já vai colocando aí, porque não tem problema o nosso amigo internauta para dar, para colocar aí a pergunta dele aí. Com as alterações feitas por Filipão, o que melhora e o que piora na seleção? Júlio de Aracaju. Ronaldo Casagrande. Eu acho que melhorou assim. O Hernanes entrou, ele finaliza muito bem e o Brasil precisa de vitória, né? Eu acho que foi uma boa alteração. No entanto, para o início da Copa das Confederações, eu acho que o Filipão vai manter o time inicial. Aí o Brasil tocando, Fernando fez a jogada, a galera gostou. Casagrande, e você o que diz? Ah, eu acho também que a entrada melhor de todos foi a do Hernanes, que é um jogador que, na minha opinião, ele poderia ser titular da equipe. E o que piorou, eu acho que é a falta de ritmo, né? Falta de entrosamento, não piorou muita coisa, não teve nada que pudesse prejudicar a seleção brasileira nas alterações do Filipão. São alternativas que ele tem, não piorou muito não, acho que o Brasil ficou jogando bem da mesma maneira. Você viu o Neymar ali, teve talvez uma das melhores atuações dele contra a Inglaterra, hoje ficou um pouquinho mais difícil, mas é sempre um pesadelo para o adversário, uma preocupação para o adversário. Tabelado mesmo, né Galvão? 3 minutos. Ah, meu, o Arnaldo acho que combina com eles antes do jogo. 3 minutos de acréscimo. Lá vem o Brasil, em busca do terceiro gol. Hernanes, descolou bonito, mesmo a parte pela esquerda. Ele vai encarar, ele vai bater direto pro gol. Bateu fraquinho, o Norris pegou. Mas o Hernanes mostrou, que você viu que ele pega e já esticou a bola lá na frente. E o menino Bernard partindo, tentando deixar o dele. 2 para o Brasil, 0 para a França. Passamos de 45, vai terminando, vai caindo um tabu de 21 anos. Vai caindo uma história de 3 anos e meio sem vitória sobre um campeão mundial, mas tem jogo pela frente. Segura essa aí, isso. Segura essa, Thiago. Arranca até de um contra-ataque, pode até tentar. Daniel trabalha, prende a bola, tem habilidade, sai de 2. Olha pelo meio, faz o toque para Hernani. Já viu a subida do Marcelo pela esquerda. Partiu Marcelo, abriu Bernard, carregou Marcelo, botou na frente, ainda ele, penteou com a perna esquerda, fez a finta bonita, é pênalti! É pênalti para o Brasil! Grande jogada do Marcelo, que aliás, Casagrande, Ronaldo, vocês também têm a sensação de que quando se soltou, principalmente no segundo tempo, fez uma grande partida do Marcelo, Casa. Eu gosto do Marcelo, é um ótimo jogador. E eu acho que ele fez uma boa partida o jogo todo. No primeiro tempo, tanto ele como o Daniel apoiaram muito pouco. No segundo tempo, ele se jogou mais solto, jogou mais na característica dele e desempenhou um bom futebol. Ronaldo. Acho que alternadamente o Brasil conta com dois laterais fantásticos. E eles têm que aproveitar essa habilidade que eles têm de ataque. É o Lucas, a responsabilidade dele na nova arena do Grêmio. 2 a 0 Brasil, ele contra o Loris. 3 a 0 é tão legal. Partiu pé direito. Gol!
dizer o nome dele. Um jeitinho, goleiro de um lado, bola do outro. 3 a 0 Brasil, vitória categórica, montada no segundo tempo. Olha, o Brasil fez um grande primeiro tempo contra a Itália, abriu vantagem, não ganhou. Fez um grande primeiro tempo contra a Inglaterra, não ganhou. Não fez um grande primeiro tempo, arrebentou no segundo para cima da França. Acabou, não tem mais tabu. 3 a 0 Brasil. O quarto gol do Lucas. Aponta o árbitro, centro do campo. Arnaldo, faltou te perguntar se foi pênalti. Foi tão pênalti que você marcou antes do juiz. Tá certo. 3 para o Brasil, 0 para a França. Entrou a história de 3 anos e meio sem ganhar de time importante, nenhum campeão do mundo. Acabou. A história de 21 anos sem ganhar da França. Acabou. Alô, Brasília. Que vem o Japão. Próximo sábado, 4 da tarde, no Mané Garrincha. Olha que nome de estádio para inspirar o futebol brasileiro. No Mané Garrincha, Brasil e Japão abrindo a Copa das Confederações.